Meu nome é Márcia Maia, sou psicóloga clínica. Conheço o Fabrício, venho acompanhando ele já há uns 4, 5 anos. E desde que o Fabrício começou a fazer o lançamento de alguns produtos, mas principalmente do combo de reprogramações, eu venho comprado e venho acompanhando e venho utilizando. E não é à toa assim que vem transformando a minha vida em várias áreas. Não é somente de saber se estou mais próspera ao menos. Não, isso é só mais um detalhe, mais uma área. Mas ele ajuda no foco, determinação, de acabar com procrastinação. Tem ajudado muito, muito. E aí depois veio o grande presente para a audiência dele, que foi Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu usei isso durante meses, meses, e depois encaminhei para vários amigos, pacientes, e as pessoas me ligavam para agradecer, que é realmente, assim, ele extraiu uma pérola, né, da obra do Joseph Murphy. Mais tarde, ele lançou também livre, também aberto, né, mais um presente para a audiência, que foi o dinheiro inesperado, né, é o auge do dinheiro inesperado. E eu tinha duas pessoas que me deviam um valor alto, assim, valor alto, assim, né? Talvez para mim. Mas, assim, um valor assim que para mim era significativo, vamos dizer assim. E essas pessoas já dizendo: olha, procura justiça porque eu não tenho como te pagar. E eu comecei a usar os áudios, né? Comecei, olha, foi maravilhoso. Uma pessoa num período de 15 dias e uma pessoa num período de um mês e pouco, as duas pessoas vieram pagar e realmente foi inesperado receber aqueles dois valores. E logo depois o Fabrício veio com o método, né, subliminar. E eu fiquei imaginando como seria maravilhoso, maravilhoso, porque imagina eu pensar, decidir alguma coisa que eu quero. E assim, montar um passo a passo, que é as frases para aumentar e deixar o nosso desejo robusto, e depois montar um segundo ciclo de reprogramações, porque ele ensina tudo. Ele ensina como montar as frases, como fazer os áudios, ensina tudo. E é muito bom, muito simples, muito fácil de fazer. Tem o fiel escudeiro, que é o Carlos. Todo mundo ama ele porque ele ajuda a gente demais. O curso entende tudo, aulas rápidas, simples, e ele ensina tudo sem segredos, né? Passa tudo que ele conhece, é excelente. E ele é assim, ensina o primeiro ciclo, que é para aumentar o seu desejo, o segundo ciclo para assim estabelecer esse foco e determinação, né? Ensina a gente realmente que tudo parte do princípio de estar na consciência. Se está na consciência, a gente acha natural e aí alcança. É assim, um passo a passo assim que a gente se sente assim, né, comandando a nossa vida. É maravilhoso. Então, assim, eu queria deixar aqui o agradecimento ao Fabrício, né, pelo método subliminar, que a gente ainda está finalizando o curso, mas já tem feito muitas maravilhas na minha vida. E eu gostaria muito assim de indicar que vocês pelo menos assistam a semana que ele geralmente faz aquela prévia e explica, né, como vai ser o curso. Já é extraordinário, só as aulas gratuitas já é muito bom, muito bom. Então, se vocês assim tiverem oportunidade, não deixem de assistir, tá bem? E desejo assim que todos alcancem seus objetivos e prosperem muito na sua vida pessoal, familiar, saúde, em todas as áreas. Que Deus abençoe a todos.